danço porque tá dentro de mim. É difícil, é muito difícil. Mas a gente tenta, a gente gosta, a gente ama. E a gente precisa disso para poder viver. Realmente, a dança é muito difícil. E explicar essa dedicação e amor por ela é mais difícil ainda. Portanto, devemos amá-la, como eu, como elas, como vocês. A dança surgiu quando, servindo-se do próprio corpo como instrumento de expressão, o homem sublimou suas alegrias e tristezas. Anos de rigorosos estudos. Assim se formam as bailarinas da Escola de Danças do INEARTE, ex-Escola de Danças Clássicas do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Além de balé, dança moderna, espanhola, afro-brasileira e jazz, o currículo compreende, entre outras matérias, o ensino da história das artes, da dança, teoria musical e pedagogia. Novos grupos se formam, estilos diversos, coreografia formal ou estilização do folclore brasileiro, como esse espetáculo do balé Stagium.